A Agência Espacial Americana, a NASA, anunciou a descoberta de um sistema solar com 7 planetas de tamanhos semelhantes ao da Terra. Informações preliminares apontam que o sistema está localizado em uma zona habitável, apresenta condições climáticas adequadas, estruturas rochosas e a possibilidade de conservar água em estado líquido na sua superfície. Os resultados foram divulgados em uma entrevista coletiva na sede da agência em Washington e publicados na revista Nature. A descoberta estabelece um novo recorde no número de planetas em zonas habitáveis, encontrados em torno de uma única estrela fora do nosso sistema solar. O sistema de planetas, batizado de TRAPPIST-1, está localizado a cerca de 40 anos-luz, ou 378 trilhões de quilômetros da Terra, na constelação de Aquário.